Olá, unicórnitos, tudo bem com vou? Então, hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo pro canal. E hoje eu vou mostrar a minha slime que parece iogurte. Então eu vou abrir. Ela não tem cheiro de... Não tem cheiro de iogurte. Pera aí, gente. Tá. Difícil de abrir. Olha, ai. Peraí, gente. Eu não dependo. Deixa quieto. Daí, olha, gente, ela tá bem boa. Daí a Sofia ela ainda não chegou da avó dela. Eu vou pra escola hoje e a Sofia não chegou da avó dela. Tá sujo aqui. Tá. Ela não chegou da avó dela ainda, mas logo ela já vai chegar, gente. Peraí, gente, que eu tô tentando apoiar aqui o celular. Cadê o slime? Olha, ela faz bubble pops. Acho que é assim que se fala. Faz barulho, não faz clique e não faz bolha, porque ela é pequena. Ó, gente, eu já tentei várias vezes com várias slimes e nunca dá certo. E ela tá meio dura. Então, desculpa, gente, que eu tô aqui. Mas já voltou aqui tudo normal. E hoje eu vou mostrar, eu vou tentar pintar com batom. Era pra... Gente, cada hora muda o meu título. Isso eu vou fazer só com uma mão. Que eu tenho que gravar pra vocês. E tem que fazer as coisas. Pera aí. Pronto, gente, eu já passei. Agora eu vou mexer. Eu vou mexer com a mão mesmo. Meu irmão jogando. Tá, eu vou mexer com a mão mesmo. Tá vendo? Ai, gente, eu já... Vamos lá, porque meu irmão tem um canal de jogos. Gente, ele não sabe o nome do próprio canal. Então, gente, vocês devem estar se perguntando. Ai, por que a Sofia não tá aí? Por que ela tá na casa da avó dela por alguns dias? Por esse dia? Eu não sei. Gente, eu não sei. Na verdade, eu sei. Porque eu deixei. Brincando. Então, gente, ela gosta de ir na avó dela, que é minha avó também. Na verdade, é bisavó, né? Vocês entenderam, né, gente? Ela gosta de ir na bisavó dela. Não sei muito bem o que minha avó é dela. Daí ela tá lá. Daí eu não sei se ela vai... Eu acho que ela vai voltar hoje. Eu não sei quando que ela vai voltar. Mas eu não, tipo, né? Como posso explicar, gente? Tipo, ela gosta de ir lá. Ela nunca... Peraí, gente, que eu me perdi. Ela nunca, tipo, não gosta da avó dela. Tipo, ela gosta, na verdade.
Ah, gente, vocês entenderam? Eu tô meio perdida. E, gente, olha isso, não ficou muito... Ficou uma cor igualzinha, não sei. Gente, eu juro, tá? Aqui, na câmera tá meio diferente, mas tá mais bonito. Tá, gente, agora eu vou pôr no potinho, que era um potinho de tinta, mas eu limpei. Gente, é o potinho, tá bom? A gente... Peraí, gente, é porque é difícil de colocar ali, já volto. E pronto, gente, olha aqui, ela não tá inteira colocada, olha. Já tá faltando, mas tudo bem. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Beijinhos!